Palavra pastoral, meditação. Meus queridos e amados irmãos, amigos, companheiros em Cristo, a paz do Senhor. Aqui estou no início desse novo dia, como também terminando mais uma semana de meditações dentro da palavra de Deus. Sendo assim, vamos mergulhar nas Sagradas Escrituras. Esta semana foi uma semana toda especial, né? Onde tivemos a oportunidade de vos ministrar sobre o verdadeiro sentido da Páscoa. O que é Páscoa? A luz da Bíblia. E até ontem meditamos no capítulo 12 de Êxodo, que eu continuo a pedir a vocês que leiam todo o capítulo, para que vocês aprendam mais e mais da história da Páscoa para com Israel. Hoje vamos tomar um texto no Novo Testamento. Paulo trazendo a Páscoa para o lado cristão, para cada um de nós. O que ele nos diz? Leia 1 Coríntios capítulo 5, versículos 7 e 8. Olha o que nos diz o apóstolo. Alimpai-vos do fermento velho, para que sejais uma nova massa, já que estáis sem fermento. Assim estáis sem fermento, porque Cristo, a nossa Páscoa, foi sacrificado por nós. Versículo 8. Pelo que façamos festas, não com o fermento velho, nem com o fermento da maldade e da malícia, mas com os asmos da sinceridade e da verdade. Observaram, irmãos? Como Paulo aqui menciona Cristo como a nossa Páscoa. E aqui onde ele diz, porque Cristo, a nossa Páscoa, foi sacrificado por nós. Estamos aqui lendo na tradução Almeida Revista Corrigida, ARC. Mas se você ler esse mesmo texto na Almeida Corrigida Atualizada, ARA, Cristo, nossa Páscoa, lá está falando Cristo, o nosso Cordeiro Pascal, que foi imolado por nós. E nas outras traduções mais modernas também fala Cristo, nosso Cordeiro Pascal. Isso quer dizer que Cristo, ele é o antítipo dos cordeiros imolados no Antigo Testamento. Isto é uma verdadeira aula de tipologia. O Cordeiro do Antigo Testamento era o tipo de Cristo no Novo Testamento. E Cristo é o antítipo do Cordeiro do Antigo Testamento. Porque tipo é a comparação. E o antítipo é o real. Sabe? É a confirmação, é o lado real do tipo. É a conclusão do tipo. E veja, se fosse humanamente falando, diríamos que coincidência o que aconteceu com a morte de Cristo. Mas não é coincidência, porque Deus não tem coincidências com ele. Ele prepara tudo milimetricamente. A morte de Cristo se deu exatamente no primeiro dia, quando a Páscoa foi comemorada naquela sua época. Quando era para estar se imolando o cordeiro lá no templo, Cristo estava sendo imolado na cruz, no altar dos altares. A cruz é o altar dos altares, onde o Cordeiro de Deus foi imolado, sacrificado, para salvar o mundo dos seus pecados, libertar o mundo da sua escravidão espiritual, proteger o mundo da destruição eterna
e conduzir sua igreja à nova Jerusalém celestial. Quando eu falo Cristo morrer pelo mundo, proteger o mundo, eu não estou falando, irmão, desse mundo sistêmico ruim. Aqui é o mundo das pessoas, porque você pode dividir o mundo em algumas situações. Exemplo, quando João disse, filhinhos, não ameis o mundo e nem o que no mundo há, porque quem ama o mundo, o amor do Pai não está nele. 1 João 2, versículo 15. Tiago disse que quem é amigo do mundo é inimigo de Deus. Tiago 4, 4. Aqui a Bíblia está falando do mundo, do seu sistema pecaminoso, do seu sistema maligno, da sensualidade, da pecaminosidade, viu? O mundo do pecado. Agora existe também o mundo cósmico, né? O mundo dos montes, outeiros, vales, praias, planetas, satélites, né? Galáxias. Esse é o mundo cósmico. E tem o mundo das pessoas. Em João 3,16, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna, tá vendo? Então está se falando do mundo das pessoas. E foi este mundo, por este mundo de pessoas, que Jesus veio morrer. Daí o profeta João Batista dizer: Eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, o mundo das pessoas, né? João 1, 29. E justamente foi na Páscoa judaica que Cristo morreu. Que coisa linda, né? Na Páscoa judaica, que eles comemoravam, era para que eles se lembrassem que um dia eles foram escravos de Faraó, numa terra opressora chamada Egito, de onde Deus, com braço poderoso pela instrumentalidade de Moisés, tirou e os conduziu para a terra da liberdade, Canaã, até os dias de hoje. Israel está instalado naquela terra. O que antes era chamada de Canaã, hoje é chamada de Israel. Então Jesus morreu na Páscoa, primeiro, para nos tirar das garras do nosso faraó espiritual, Satanás. Éramos escravos dele. Ele nos oprimia pelo seu pecado, do qual ele é o autor. Então Jesus veio para nos trazer esta liberdade. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. João 8, 32 e 36. E agora, pela sua morte, pelo seu sangue derramado, fomos tirados das garras de Satanás, da escravidão, do pecado. E o seu sangue nos protegeu da destruição eterna. Assim como o sangue do cordeiro passado nas ombreiras das portas lá dos israelitas protegia os que estavam dentro da casa com sangue nas ombreiras do anjo destruidor, o sangue de Jesus Cristo nos protege da destruição eterna. E assim como Moisés conduziu o povo para a terra da liberdade, chamada Canaã, Deus, pelo Espírito Santo, nos conduz, né, pelo deserto da vida, em direção à nova Jerusalém Celestial, o país da nossa liberdade eterna. Não é maravilhoso? E agora, após eles comerem o cordeiro naquela noite, também passaram uma semana comendo pães ázimos. O que era pão ázimo? Sem fermento. E Paulo então nos dá esta mensagem, né? Alimpai-vos do fermento velho, para que sejais uma nova massa. Assim estais sem fermento, porque Cristo, a nossa Páscoa, foi sacrificado por nós. Ou seja, ele foi sacrificado por nós. Ele morreu por nós para tirar de nossas vidas
todo o fermento do pecado, todo o fermento da maldade, todo o fermento das imoralidades e nos fazer uma nova massa, uma massa santa, um povo santo, separado do pecado, do mundo pecaminoso, da carne e do mal. Cristo morreu para nos dar esta libertação plena e esta total purificação. No versículo 8, Paulo continuava dizendo: pelo que façamos festas. Esse façamos festas, irmão, é porque a Páscoa é uma verdadeira festa para os judeus. É a festa da vitória eterna, né? Nacional deles, melhor dizendo. É a vitória sobre a escravidão. É a vitória da libertação. É a vitória da saída da opressão para a liberdade, para o mundo novo. Então a Páscoa é para lembrar os judeus que eles não são mais escravos. É para lembrar os judeus que eles hoje é povo livre e que eles têm a sua própria terra, sua própria bandeira, suas próprias leis. Está vendo? Então a Páscoa é uma vitória. Cristo, nossa Páscoa, nos promove uma salvação festeira, né? É isso que Paulo está dizendo. Pelo que façamos festas. Agora, preste atenção. Não mais com o fermento velho, nem com o fermento da maldade e da malícia. Está vendo? Mas com os asmos da sinceridade e da verdade. Veja que Paulo usou aqui o fermento 3 vezes aqui. O fermento velho. Vida velha, não mais. Quem está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas se passaram. Eis que tudo se fez novo. 2 Coríntios 5,17. Você hoje é um novo homem, uma nova mulher. Sem fermento, mas tendo uma vida pura e limpa, você hoje é uma nova massa. Ele prossegue. Sem o fermento da maldade. Ou seja, Jesus tirou de você o pecado, ele perdoou o teu pecado, ele te santificou, ele te lavou. Você hoje é um novo homem, é uma nova mulher, é uma nova massa. Efésios 4, de 22 até o último versículo, né? Versículos 31, 32, por ali. E também Colossenses capítulo 3, de 1 até o 10. E também ele diz, sem o fermento da malícia. Essa malícia aqui está falando de imoralidade, de lascívia, de impureza, aquilo que está nas obras da carne, né? Gálatas 5, de 19 a 21. Mateus 15, 19. Marcos 7, 21 em diante. Então ele não quer que tenhamos mais o fermento da vida velha, nem o fermento do pecado, o fermento da imoralidade, das impurezas. Isso tudo passou com a salvação de Cristo em nossas vidas. E é assim que temos que nos manter. Porque ele prossegue. Mas a nossa festa seja com pães asmos da sinceridade e da verdade. Pães asmos. Ou seja, uma vida sem fermento, uma vida cheia de sinceridade. Sinceridade é uma palavra que nos leva para uma vida sem mistura, sinceridade, sem cera, sem mistura, sem nenhum ingrediente que venha para deixar o corpo estranho, viu? Sem nenhuma mistura, sem nada. Sinceramente, você tem que viver. E verdade. Verdade, uma vida sem mentiras, nem em palavras e nem em ações. O crente, ele é verdadeiro, porque ele é filho de Deus. Deus que é verdade, quem é seu filho tem que andar e viver na verdade. Já dizia o apóstolo João falando para o seu filho na fé e para a igreja, 3 Epístola de João 2, 3 e 4.
Amado, desejo que te vá bem e que tenha saúde. E que você desfrute de saúde, assim como bem vai a tua alma. E o versículo 3 e 4, ele diz que o prazer dele, como apóstolo e pastor, era de saber que seus filhos andam na verdade. Está vendo? Então, vamos andar na verdade. Vamos viver a verdade que há em Cristo Jesus, porque ele é o nosso caminho, a nossa verdade, a nossa vida. E sem ele, não chegaremos ao Pai. João 15, versículo 6. É por ele, Jesus, que nos santificamos, tiramos de nossa vida todo o fermento velho e, por causa disto, nos santificamos e, uma vez santos, veremos a face de Deus. Hebreus 12, 14. 1 João 3, de 1 até o 3. Gente, isso é lindo demais. Então, na cruz do Calvário, ele pagou o mais alto e sublime preço. Derramou seu sangue precioso ali para nos salvar, para nos perdoar os pecados e para nos proteger de uma condenação eterna, de uma destruição eterna e para nos conduzir para a sua glória celestial, para suas régias mansões celestiais. Então, Cristo é a nossa Páscoa. E nos alimentamos dele. Ele é o Cordeiro de Deus que alimenta o mundo. E nos protegemos no seu sangue. O sangue dele é a nossa proteção e a nossa condução à eternidade. E as ervas amargosas é os ingredientes que temos como experiências, né? De vida sofrida aqui nesta vida. Israel, durante 430 anos, passou por muitas amarguras na escravidão. O próprio Jesus passou por terríveis amarguras naqueles momentos que antecediam a cruz e até a hora da sua morte, uma morte tão cruel. E ele que passou por tudo isto, ele nos fortalece e nos ajuda também em nossos sofrimentos. Não tem como ser cristão sem sofrer. Ele diz: quem quer vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz de cada dia e siga-me. Lucas 9, 23 em diante. Cruz é símbolo de sofrimento e de amargura. E ele já nos alertava dizendo que no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo. João 16, 33. Paulo disse: todo aquele que quer viver piamente em Cristo Jesus padecerá tribulação, perseguição. 2 Timóteo 3, versículo 12. E Jesus disse: bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem, quando vos perseguirem e, mentindo, disserem todo mal contra vós. Exultai, porque é grande o vosso galardão no céu. Mateus 5, versículos 10 e 11. Eis aí o que é a Páscoa: o cordeiro, os pães asmos e as ervas amargosas. Cristo, cordeiro, alimento. Cristo, pães asmos, que nos mantém numa vida de santidade, sem mistura. E as ervas amargosas, os nossos sofrimentos, pelos quais passamos e através dos quais seremos recompensados no céu, ao chegarmos lá, por tudo que aqui passarmos e ainda passaremos. Esta é a verdadeira Páscoa. Cristo é a nossa Páscoa. Então fique claro de uma vez por todas que Páscoa não é coelho, Páscoa não é ovo, principalmente de chocolate. Isso, como folclore, dá para passar, mas como Bíblia, história judaica, não. É invenção humana, são mitologias humanas e nada mais.
A verdadeira Páscoa é com cordeiro, é com pães asmos, é com ervas amargosas. E espiritualmente, Cristo é o nosso cordeiro que alimenta, nosso pão asmo, que também nos alimenta, que nos faz uma festa espiritual e que tira de nós todo o fermento, nos dando uma vida limpa, santa e separada. E ervas amargosas. Cristo está presente em nossos sofrimentos para nos aliviar, nos dar vitória e, por fim, nos levar não mais para uma Canaã terrestre, mas para uma Jerusalém celestial. Porque tudo isto ele pagou. Foi um alto e sublime preço no alto da cruz. Porque não foi com ouro, nem pratas, nem pedras preciosas que fomos resgatados de nossa vã maneira de viver, mas fomos comprados pelo precioso sangue do Cordeiro, imaculado, incontaminado e conhecido antes da fundação do mundo. 1 Pedro 1, 18 a 20. Dentro disto, aí sim estamos participando e comemorando a verdadeira Páscoa, à luz da Bíblia, de acordo com a vontade de Deus, pois seu Filho é o nosso Cordeiro Pascal. Alimpai-vos do fermento velho, para que sejais uma nova massa, e assim estais sem fermento. Porque Cristo, a nossa Páscoa, nosso Cordeiro Pascal, foi sacrificado por nós. Pelo que façamos festas, não com fermento velho, nem com fermento da maldade e da malícia, mas com os asmos, os pães asmos da sinceridade e da verdade. Pense nisto. Deus te abençoe. A você, uma verdadeira, bíblica, feliz Páscoa. Amado Deus e Pai, receba minha adoração e louvor por teres enviado o teu Filho Jesus para ser por nós na cruz sacrificado, imolado, para nos perdoar e o seu sangue nos proteger da destruição eterna e nos levar também para a tua glória celestial. Cura os enfermos e soluciones os problemas. Tudo isso eu te imploro, em nome do teu Filho Jesus Cristo, meu Senhor, meu Salvador, nosso Cordeiro Pascal. Amém. Eu sou o pastor Mário Souza, que te deseja um abençoado e maravilhoso final de semana. Olha, está chegando domingo aí. Vá à igreja, vá à escola dominical e lá aprenda a palavra de Deus. E à noite volte para adorá-lo na beleza da sua magnífica e majestosa santidade. Mais uma vez, desejo a você um feliz final de semana, como também uma abençoada e feliz, verdadeira Páscoa. Amém. Receba o meu forte e afetuoso abraço e a paz do Senhor.